Estamos comemorando! Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram à TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado! Juntos construímos tudo isso! TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Bom dia, meus amigos da TV Batatais. Nós estamos aqui na Escola Silvio de Almeida, junto ao professor Ricardo Cavallini, que é o diretor responsável aqui e também conhecedor do mundo da astrologia. E está chegando um eclipse, né? Nós não poderíamos deixar de procurá-la para saber um pouco mais desse evento maravilhoso. Bom dia, professor. Bom dia, Renato. Bom dia, ouvintes e espectadores da TV Batatais. E fala um pouco sobre esse evento, está sendo organizado, a participação da sua pessoa também? Sim, nós, né, agora teremos no próximo dia 14, né, de outubro, uhum, agora, o maior evento astronômico, né, do ano, que seria, vai ser o eclipse aqui na nossa cidade parcial, né, mas no norte e nordeste do Brasil, um eclipse anular, uhum, que é bastante raro, né, de acontecer, e nós estaremos com o nosso projeto com todos os instrumentos, né, prontos, e com total segurança para observação do Sol, observação da eclipse, que, né, eu já faço já de antemão uma ressalva, né, que é muito perigoso olhar para o Sol sem uma proteção devida. Tá? Então nós estaremos lá no Jardim dos IPs, né, lá no Jacarandá, na realidade, uhum, com todos os equipamentos, né, para que a gente possa fazer a observação com toda a segurança possível. E que horário seria? No meio do dia? Renato, o eclipse começa às 15h30 aqui na nossa região. Tá? A, uhum, partir das 15h30 até mais ou menos 17h30, até o pôr do sol. Tá? Nós vamos ter essa oportunidade de visualizar aqui na nossa região. E será um eclipse total, parcial? Não, aqui na nossa região, parcial. Tá? No estado, uhum, de São Paulo, ele vai atingir cerca de 47,5% de cobertura, né? A Lua passando na frente do Sol. Uhum. Né? Nos estados do Norte e Nordeste, em alguns estados, 100%, né? Mas não é o eclipse total. Como nós estamos no afélio, quer dizer, a Lua está na fase mais distante, né, da Terra, uhum, então o diâmetro aparente dela não cobre o Sol quando passa na frente do Sol como se fosse um eclipse total, né? O eclipse total, a Terra está mais perto, então ele encobre o Sol completamente. Nesse caso, até mais espetacular ainda, porque cria-se, né, o fenômeno, um anel de fogo, né? Seria, uhum, a gente chama de anel de fogo, né? Óbvio, né? Porque em volta da Lua vai ficar ainda parte do Sol, né? Do anel do Sol. Sim. Então, visualmente, é muito interessante e muito bonito de se ver. Só que, repito novamente, sempre com instrumentos, né, de segurança. Inclusive, Renato, eu gostaria de fazer, né, um apelo aqui, que não usem radiografias, não usem vidro esfumaçado, que isso pode causar, às vezes não no momento, tá? Seguindo, uhum, não no momento, mas pode causar um problema na retina que com o tempo causa, inclusive, a cegueira. Então, quem não tem acesso aos óculos especiais, por exemplo, que o projeto tem, né, os equipamentos especiais, pode usar um óculos de soldador acima do número 14. Tá? Uhum. E inferior também pode causar problemas na retina. E isso é muito sério. Tá? Se você ficar mais de 4 segundos com o filme de radiografia ou de fotografia antigo, ouvido esfumaçado, mais que 4 segundos causa problemas na retina. Uhum. Então tome muito cuidado em relação a isso, por favor.
Mas o pessoal lá, a turma de vocês, estará com equipamentos específicos lá. Sim, nós temos equipamentos específicos, telescópios próprios para observação solar. Os nossos filtros solares são filtros importados da Alemanha, que barram 100% dos raios UVA e UVB, que causam os problemas no olho, e 99,9% da luz solar. Então é muito interessante de se ver usando esses aparelhos, né? Porque você tem condições de olhar o eclipse mesmo acontecendo, né? Coisa que a olho nu a gente não consegue, né? Por conta da claridade, obviamente, do sol. Então esses equipamentos estarão disponíveis gratuitamente, tá? Embora a gente tenha feito, né, uma parceria com a ONG Novo Caminho, então se alguém puder, né, se forem participar do evento, levar um saco de ração, a gente fica agradecido também. Muito bacana. Então nós teremos parcial aqui em nossa região. Será visto total no Brasil ou em algum outro lugar do mundo? Total não, anular, né? Como eu disse para vocês, anular, né, no Nordeste brasileiro, e no Norte do Brasil vai acontecer o evento anular. Né? Lá sim, em Araruana, que é uma cidade da Paraíba, vai ter, né, o lugar mais indicado para se ver totalmente, né, o eclipse anular. Né? Muito bem. Esse evento, então, existe outros assim previstos para esse ano? Esse é o maior, como você disse. Esse é o maior, né? Esse é assim, o maior destaque na imprensa. Teremos agora chuvas de meteoros, né, daqui a alguns dias, mas não com a magnitude deste evento, porque o eclipse é alguma coisa um pouco, né, mais diferente, né? Algo que não ocorre com muita frequência, então é interessante de se observar. Muito bem, então, fique à vontade. Eu gostaria de convidar, né, a todos os telespectadores que participem conosco lá no Jardim dos IPs, no Jacarandá, né? Que nós estaremos lá. É na última rua, né, na última rua, que paralela à estrada Rio Negro e Solimões. Nós estaremos ali, porque ali é um local que tem um pôr do sol bem interessante, né? Dá para ver o pôr do sol até o final. Certo. Então nós estaremos lá, né, se Deus quiser, sem nuvens, né? Para que a gente possa observar esse fenômeno magnífico, e é bastante marcante. Talvez nessa geração nós não teremos outro para observar, né, aqui. Então aproveitem. Parabéns, professor, por esse trabalho aí, sucesso, e nos receber também aqui no seu trabalho. E caminhando hoje, amanhã é Dia das Crianças, tem festa na escola hoje? Nós temos uma festa aqui hoje, sim, com certeza, né? A gente vai ter um torta na cara aqui, uma disputa legal, bastante, né, com bastante perguntas e respostas, a molecada. E a ação protagonista, né? O Grêmio estará também protagonizando algumas ações, e com certeza, né, um feliz Dia das Crianças para todos os nossos alunos também, e, né, e um ótimo dia de Nossa Senhora para todos também, né? Que ela nos abençoe a todos nós. Muito obrigado, professor. Fique com Deus e estamos juntos sempre. E eu que agradeço a participação. Muito obrigado. Até o professor Ricardo Cavalinho conversando conosco na nossa reportagem da TV Batatais. Renato Bergamo para reportagem especial. O chopp da Fazendinha já começou a ser servido aqui na Praça Banana do Rio Branco, número 104, esquina da antiga pracinha do SESI. Pensa num chopp gelado, trincando. Tá aí trabalhando nesse calor, suando, já pensando naquele chopp da Fazendinha? Pode passar aqui que já tá sendo atendido até às 10 da noite hoje, tá bom? Até daqui a pouco. O chopp! Mendonça Pet traz para você o momento de informação para o seu pet. Mendonça Pet fica na Professor Leandro Cavalcante da Silva, 176. Telefone 16-99357-2069. Mendonça Pet, no Jardim Simara, em Batatais. Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Angélica, eu faço parte da equipe MT, que é o Mendonça Pet. E a gente gostaria de agradecer os que já são os nossos clientes e convidar você que ainda não conhece para vir fazer uma visita na nossa loja. Quem quiser vir para conhecer será atendido pela Mariane, que vai apresentar um pouco da nossa loja para vocês. Oi, pessoal, tudo bem? Vamos conhecer um pouquinho da loja comigo? A gente tem várias opções de peixes. Nessas opções temos o Beta, que a criançada ama. Pessoal, além dos peixes, também temos uma grande variedade de aquários.
Você pode escolher seu peixinho, seu aquário e montamos para você na hora. E para a montagem do seu aquário, temos também bombinhas com ou sem filtro. E caso queira deixar seu aquário mais bonito, temos também luminária LED. Mendonça Pet traz para você o momento de informação para o seu pet. Você ainda não conhece o Nori Bela Vista? Então venha conhecer um supermercado planejado para oferecer uma experiência de compra diferenciada para você e sua família. Com setores reformulados e corredores amplos, a nossa nova loja conta com um novo açougue, padaria, confeitaria, rotisseria e uma adega moderna com grandes variedades de rótulos exclusivos para você. E claro, a Nori Farma também ganhou um novo espaço para proporcionar ainda mais conforto na compra dos seus medicamentos. Ai, não deixe de tomar um chopp geladinho e conhecer o cardápio delicioso da nova lanchonete Nori. Supermercados Nori, cada dia melhor para você. Facilidade para você fazer a sua construção é com Canadá Materiais para Construção. Qualidade, segurança, tudo para a sua reforma ou construção. Tintas, portas, janelas, batentes, materiais elétricos, tijolos e ferramentas em geral. Do básico ao acabamento. Canadá Materiais para Construção. Tudo para a sua construção. Atendimento dos proprietários Fernando e Cássia. Contando ainda com o Juninho e a Débora. Canadá Materiais para Construção. Fica na Avenida Professor Doutor José Reinaldo Lazzarini, 119. Batatá, em São Paulo, no Jardim Canadá. E o Zap 16-99279-3036. Canadá, Materiais para Construção. Marispan é especialista em carregadores frontais e adubadeiras. Situada em Batatais e presente em todo o Brasil, somos sinônimos de evolução no campo e caminhamos junto com o produtor rural, oferecendo a ele as melhores soluções com a mais alta tecnologia, independente do tamanho da sua propriedade. O que nos motiva é ver nossos clientes satisfeitos e ajudá-los a aumentar o rendimento de seus negócios. Qualidade, variedade, as últimas tendências. Tudo isso e muito mais você encontra no Armarinhos Toca da Coruja. Linhas para costuras, crochê, bordado, tricô, barbantes de várias marcas e diversas cores. Tinta para tecidos, miçangas para bijuterias, agulhas para máquinas, toalhas. Armarinhos Toca da Coruja é uma loja de armarinhos e aviamentos completa. Tem até o serviço de bordado computadorizado. Anota aí o endereço. Rua Santos Dumont, 819. São dois números de WhatsApp. 991440494 ou 991045179. Armarinhos Toca da Coruja. A vida com mais beleza, cores e exclusividade. Alô, meu amigo, quer ter segurança na sua casa ou na sua empresa? Procure a S Serralheria, do amigo Adilson. Fabricação e montagem de estruturas metálicas, portões basculantes e social, fabricação de escadas, grades e lixeiras, reformas de portões, serralheria em geral. A S Serralheria, sinônimo de qualidade. Fale com a Dilson, atendimento personalizado. AS Serralheria, fica na rua Prefeito José Pimenta Neves, 838, Vila São Francisco Batatais, São Paulo. Telefone 16-99461-7281. 16-99461-7281. AS Serralheria.
Mineiro, a melhor comida caseira da cidade e a cada dia um cardápio diferente. Aquela comida da hora, com muito capricho, variedade de saladas e um tempero todo especial que a cozinha do Mineiro tem para você. O atendimento é de segunda a sexta-feira no almoço. Sem contar com o delivery de Marmitex, faça o seu pedido através do telefone 16 3662 1825. Fale com o César, é a melhor comida caseira da cidade, em um ambiente muito aconchegante. Restaurante Mineiro, fica na rua Tapajós 224, no alto da Bela Vista, Batatais. Faça o seu pedido através do telefone 16 3662 1825. Bar e Restaurante Mineiro, o melhor.